Olá, sejam bem-vindos a mais uma live de quarta-feira trazendo circuito de filmes para vocês. Quem é que não gosta de assistir filme, né? E mais ainda, tirar lições de vida que vão servir para o nosso dia a dia. Então, com esse olhar da psicologia, trazendo esse olhar da psicologia para vocês, do coach também, um conhecimento, para que você possa fazer com que amplie a sua visão sobre o filme. Trazer temáticas que você talvez não tenha refletido ou percebido durante o filme. Então, quando você assistir o filme, você vai, de fato, observar, se atentar a alguns detalhes que são importantes. Então, fica até o final dessa live para que você possa pegar todos os aprendizados e de fato, você, né, você poder ver, né, aproveitar todos os elementos do filme, e outro, trazer o maior número de aprendizado para a sua vida, ações, né? Porque aprendizados se tornam ações de mudança na sua vida e no seu comportamento. Você pode se identificar com a história do personagem principal, você pode se identificar com o contexto, com as situações do filme. Então é bastante interessante. E como uma forma, né, de você entender um pouco do contexto desse filme, esse filme ele foi lançado em 2018, ele tem a participação, né, a atuação do Paulo Gustavo, que é o ator, e tem a Fernanda, que é a personagem principal, onde o personagem Paulo Gustavo é super amiga, super amigo dessa, da Fernanda, né? E aí vocês vão entender um pouco esse contexto. O nome do filme é Minha Vida em Marte. Se vocês, quem leu, né, esse livro, vai fazer essa ponte, né? Que é o livro Homens São de Marte e Mulheres São de Vênus. O que é que esse livro ele traz? Traz a questão das diferenças de percepção, de comportamento do homem e da mulher. Então, é como se fossem duas pessoas diferentes, né, que se complementam em termos de visão. Se a gente for parar para analisar em termos práticos, é isso que acontece, né? É o Marte, né, que é o planeta, e tem Vênus, ou seja, aparentemente parece que cada um mora em um planeta. E a pergunta é como é que convivem juntos ali. Então eu preciso entender a comunicação, eu preciso entender como é que funciona a mulher, eu preciso saber como é que funciona o homem, a visão dele, como é que ele pensa, como é que ele atua, para poder de fato atuar e poder me relacionar melhor. Porque o grande ponto disso tudo, dessa história toda, é eu querer que o outro faça o que eu estou fazendo, que ele atue do jeito que eu atuo também. A gente, dentro do conhecimento do coach, a gente tem a questão do perfil comportamental. Aí a gente vai entender de fato essa diferença, né, não só de homem e mulher, mas de comportamento, de perfil de fato na profundidade. E aí a gente vai entender essa diferença de olhar, né? Às vezes um do casal, né, tem a percepção de amor que o outro ama através da fala, que o outro precisa falar que ama. Já o outro, a outra parte, tem que fazer, demonstrar em ações. Então aí já começa uma divergência de entendimento, o que que um está falando e o que o outro está falando. Então é só para exemplificar essa questão da diferença, né, e associar
a questão do nome do filme. Então, Minha Vida em Marte conta a história da Fernanda, que é casada com o Tom, que faz o Tom, quem faz o ator é Marcos Palmeira, com quem tem uma filha de 5 anos, eles têm uma filha de 5 anos, é um casal que está em meio, né, de uma crise, um desgaste, né, em relação à convivência, muitos anos de convivência, e que gera vários atritos, né, constantes nesse dia a dia. E quem ajuda a Fernanda a superar a crise, né, é o seu tanto sócio e amigo da Fernanda, que entra o Paulo Gustavo, que é o personagem aí, Aníbal é o Paulo Gustavo, né, e é parceiro inseparável, é para toda hora, eles estão sempre conversando, estando juntos, né, o Aníbal, ele é homossexual, gosta de homem, e é uma jornada, né, que eles ali estão no intuito de salvar esse casamento. Ou, né, continua ou põe um fim nesse casamento. Então, é uma comédia romântica, tem a duração de 1 hora e 45 minutos. É um filme que, de fato, ele vai trazer alguns, né, eu vou falar aqui, alguns aprendizados, algumas lições, e é importante a gente perceber, né, que cada um, tanto o Tom, que é o marido da Fernanda, e a Fernanda são independentes, né, em termos financeiros, tem uma estabilidade financeira, tem a questão do Aníbal, que é o Paulo Gustavo, que, né, o personagem que faz ali, ele, né, solteiro, né, procurando viver a vida da melhor forma possível. E dentro das temáticas, né, que aí eu vou levantar alguns temas, né, desse filme, a temática desse filme é relacionamentos, autoconhecimento, busca pela felicidade, a gente saber o que realmente a gente quer, necessita, a importância da gente se conhecer e também resgatar, né, aquilo que talvez a gente pelo dia a dia, pela rotina, a gente acaba se afastando da gente mesmo. Tem também a temática, né, de aceitação pessoal, a comunicação, o quanto é importante num momento como esse, a paixão pela vida cotidiana. Então são alguns pontos, né, que a gente precisa estar atento nesse filme. Né? Então é uma comédia brasileira, a Minha Vida em Marte. A questão da amizade mostra entre Aníbal e a personagem, né, que é a Fernanda. E aí eu vou trazer os tópicos principais e falar um pouco deles. Tá? O primeiro tópico que eu acabei de falar aqui é a importância da amizade. Então o filme, ele destaca a importância de amizades verdadeiras, né, na vida da Fernanda. O Aníbal, né, é o seu melhor amigo, sempre a seu lado nos momentos bons e ruins, mostrando um apoio mútuo, né, que é fundamental, tanto nos momentos bons e ruins. Um outro tópico que eu achei interessante do filme foi o autoconhecimento. A Fernanda passa um processo de autoconhecimento, né, desde o início até o final do filme, tanto na vida da sexualidade, tanto no dia a dia, questionando as suas escolhas de vida, né, o que realmente a faz feliz, e esse processo leva a reavaliar as suas prioridades, a buscar um equilíbrio entre a vida pessoal e profissional. Então, uma boa reflexão. Então, o terceiro aprendizado que eu tenho sobre esse filme é a valorização dos pequenos momentos. No filme, ressalta a importância, né, de valorizar os pequenos momentos de felicidade, gratidão da vida cotidiana
em vez de buscar a felicidade apenas em conquistas materiais e status social. Como eu falei, os dois eram independentes, né? Em termos financeiros eram estáveis, mas pela questão do trabalho, né, pelo cansaço do dia a dia, em muitas cenas do filme, né, cada um dormia, né, essa coisa da espera, né, em relação à relação sexual, e quando um estava mais ativo, o outro já estava cansado, e vice-versa, e acontecia isso várias vezes dentro dessa crise do casamento. O quarto aprendizado que a gente pode ter do filme é a aceitação das imperfeições. Em muitos momentos a Fernanda insegura em relação ao corpo, à idade, né? É importante a gente frisar que também a temática desse filme é trazendo a questão da idade, traz a morte também como uma temática, né? O fim como uma forma de delimitar, né, para que a gente reflita que a vida não é eterna, que a gente precisa fazer melhores escolhas hoje e não deixar para amanhã, porque amanhã pode ser muito tarde, né, a gente não aproveitar a vida. Então, dentro disso, a importância de reavaliar e saber que, apesar da idade, apesar das imperfeições, a questão hormonal da idade, a questão da alguns desgastes da própria saúde, talvez a força, a dinâmica não seja a mesma, mas tem elementos aí que, se você colocar a luz de, né, coisas positivas em você, também nessa fase, também tem coisas boas. Então a Fernanda aprende a aceitar as suas próprias imperfeições, as imperfeições no seu relacionamento, percebendo que a felicidade está em aceitar as pessoas como elas são, com os seus defeitos e qualidades. Ninguém é perfeito, então a gente vai administrar todo esse, né, essa estrutura. O quinto aprendizado é a comunicação nos relacionamentos. É importante, né, expressar, falar, saber que, né, o que de fato o outro tem a necessidade, e naquele momento e ao decorrer dos dias também. Então a importância da comunicação aberta, honesta nos relacionamentos, né? Tanto nos relacionamentos amorosos, de amizade. A falta da comunicação pode levar a mal entendidos, né? E conflitos, enquanto a comunicação eficaz fortalece os laços afetivos. E uma outra coisa bacana que a gente vê né, quase ali para o final do filme, é a redescoberta da paixão. Ou seja, tem coisas pelo nosso dia a dia, por a nossa rotina, os desafios da nossa vida, a gente acaba perdendo ao decorrer da vida. Então, o filme também mostra que é possível você redescobrir essa paixão. Às vezes você está num trabalho que você não gosta, né? Às vezes é necessário você sair daquele trabalho para reconectar com essa essência. Em alguns casos também a questão do relacionamento, mas nesse caso do relacionamento ainda, na minha visão, é uma questão de comunicação. Eu vi algo muito interessante de um especialista, que é a questão do que a falta de amor é pela falta de comunicação, de comunicar amor. Então, se eu comunicar amor, eu acabo não sentindo amor. Mas se eu começar a passar a comunicar amor, a me comportar em atitudes, tudo que envolve a questão do amor, aquele sentimento eu passo a sentir novamente. Eu achei interessante essa visão. Então, em síntese, eu deixo de sentir amor pela falta de comunicação de amor, seja de falar que ama, em atitudes que ama, que passar tempo junto, tempo de qualidade, né, são algumas, o servir, a cumplicidade, o respeito, tudo, né, através da comunicação. Então é bem interessante essa questão do se reconectar e a questão dessa visão de amor,
Márcia, seja bem-vinda. É comunicar amor. Então a gente deixa de amar o parceiro, a parceira, o namorado, a namorada, porque deixa de comunicar amor. Então é interessante. Então o filme, nesse sexto aprendizado, fala da redescoberta da paixão. Então, ao longo da história, a Fernanda redescobre sua paixão pela vida, pelas coisas que realmente importam para ela. Então isso ajuda a reencontrar um novo propósito, a renovar seu entusiasmo pela vida. E para ela foi importante isso, né? Essas reflexões em relação à questão interpessoais, o significado da felicidade. E aí eu pergunto a você, qual o significado de felicidade para você? Né? Qual a reflexão das relações interpessoais? Quais os aprendizados você tem em relação a esse momento? Né? E como uma forma de sintetizar tudo que eu falei aqui, já com os aprendizados, uma das lições de vida, né, essenciais transmitidas no filme A Minha Vida em Marte é a importância de valorizar e cultivar os relacionamentos significativos em nossas vidas. Quais foram os dois significativos nesse filme? A questão da amizade, né, da Fernanda com Aníbal, e o casamento do Tom com a Fernanda. Então, através da personagem principal, que é a Fernanda, a gente é lembrado do amor verdadeiro, né, tanto da amizade e tanto do casamento. E essa amizade genuína e a conexão com os outros, que são fundamentais para a nossa felicidade e bem-estar emocional. Então o filme também ele destaca como é fácil nos perdermos na correria do dia a dia e afastarmos das pessoas que mais são importantes de nós. Então a Fernanda percebe, né, que apesar das dificuldades, conflitos que surgem nos relacionamentos, é a presença constante e o apoio mútuo que realmente sustenta essas conexões. Você acha a mesma coisa? Escreve aqui nos comentários, a sua participação é muito importante. E eu espero que tenha feito sentido essa live para você, que você possa de fato olhar, né, olhar os relacionamentos de outra forma, esses aprendizados, aceitar suas imperfeições, valorizar os pequenos momentos, redescobrir paixões que talvez você tenha deixado de lado, sonhos, talvez o nascimento de um filho, você tenha engavetado sonhos, talvez seja o momento de trazer à tona a importância da amizade, né, o autoconhecimento, quanto é importante em um relacionamento a dois, nas amizades, ter o autoconhecimento, ter essa percepção. Então, é muito importante que você faça isso. Neia, seja bem-vinda. Então, a minha imensa gratidão a cada um de vocês, como eu falei, espero que tenha feito sentido essa visão desse filme, né, A Minha Vida em Marte. Assistam, é uma comédia super interessante, com Paulo Gustavo e também a outra atriz, né, que é o personagem, é a Fernanda. Então assistam, vocês vão dar boas risadas e uma reflexão muito interessante sobre esse filme. Então, beijo no coração de vocês, até a próxima, fico com Deus, tchau, gente.